Temos pra hoje é saudade. Quem de nós vai procurar um pretexto, um motivo pra ligar? Foi ontem, mas eu já sinto saudade das nossas bocas e o calor do nosso lugarzinho de amor. Já é tarde, tá frio, é noite, eu sozinho. Minhas mãos tô cobiçando pra ligar. Final 1504 pra falar. Oh, cê que sabe, amor, se a gente fica junto ou dá um tempo. Oh, cê que sabe, amor, nossa relação tem tudo pra dar certo. Mas já estamos tão perto do coração. O que temos pra hoje é saudade. Saudade. Boa tarde, Quaraci. Boa tarde, ouvintes da Terra do Sol. Pessoal que está conectado aí pela Rede Portal através do YouTube. Começa, nesse momento, mais uma edição aí do programa Revista da Cidade. Hoje, 11 de março de 2016, são 12 horas e 3 minutos. Hoje, estamos na ausência do apresentador oficial deste programa, Carlos Maia, visto que ontem ele submeteu aí a um procedimento cirúrgico e está impedido de forçar a sua voz para apresentar o programa. Então, neste momento aqui, transmitindo para você, direto dos estúdios da Rede Portal, segue no nosso comando aqui, Rodrigo Leite, para o programa Revista da Cidade. Para falar um pouco, nesse primeiro momento do programa de editorial, agora há pouco nos deslocávamos da cidade de Almadina, em direção a Quaraci, e é lamentável e é triste a cena que a gente observa na ponte ali, na chamada estação de captação de água da Embasa. As pessoas que viveram nos tempos idos de Quaraci, que se lembram da água em abundância naquele trecho, simplesmente podem estar se sentindo ao ver a cena que é possível todo mundo ver e que eu vi agora há pouco. Não tem mais água. Não tem mais água na área de captação. E programas anteriores eu comentava que na Serra da Palha, Serra dos Cabritos, de onde a gente sempre trafega por lá devido à torre que a gente tem lá na serra, e sempre tinha uma fonte de água lá, uma nascente, que a gente sempre bebia água natural lá. Muito melhor, às vezes, do que muitas águas minerais. E nós tivemos lá na semana passada e a fonte, a nascente, secou. Que é outro ponto de captação de água para o município de Quaraci. Cá embaixo, quando acumula não só essa nascente, outras nascentes, tem uma represa lá que ainda tem um pouco de água, mas a nascente lá em cima, e olha que a gente passa por lá há alguns anos e simplesmente não tem mais água. E no mês de novembro, representantes da Embasa tiveram na Câmara de Vereadores e disseram que Quaraci não podia se preocupar porque tinha uma certa disponibilidade de água. A água acabou. Já está difícil. O pouco que nos resta
está chegando malmente em algumas casas. Quem tem prédio, água não está subindo nos tanques. Já tem um caminhão da Embasa circulando aí. E tudo isso talvez reflita-se em falta de planejamento, falta de preparo, falta de agilidade, falta de praticidade. Há 20 anos, desde os 12 anos de idade, eu falo, Rafael Carneiro, eu falo que Quaraci tem uma posição privilegiada geograficamente. Porque Quaraci está no meio de três cidades, Almadina, Itajuípe, Itapitanga. Temos Inema, que é distrito de Ilhéus, está aqui perto. Temos Pimenteira, que é distrito de Ilhéus, está aqui perto. Temos distritos de Quaraci, São Roque, Itamutinga, Ruim dos Três Braços. Temos Cafundó, distrito de Itapitanga. Temos Bandeira, União, Sequeiro, distritos ali de Itajuípe, também aqui próximo, Ruim de São Cristóvão. E essas cidades, teoricamente, são cidades e distritos que tendem a consumir no comércio de Quaraci. São cidades que tendem a ter um certo consumo no município de Quaraci. Isso gera emprego e renda na cidade. Agora imaginem se por acaso nós tivéssemos a estrada de Almadina até Floresta Azul asfaltada, até a BR-415, ou então São Roque até Ibicaraí asfaltado, seria uma opção também. E do outro lado, se nós tivéssemos Itapitanga asfaltado até Gongogi. E recentemente, viajando aí pelas questões da internet, a gente descobriu também que se asfaltar Quaraci e Inema, Inema a Aurelino Leal, diminuiria a nossa viagem para Salvador algo em torno de 40 a 50 quilômetros. Seria uma outra opção de ligação à BR-101. Então, com ligações dessas estradas, consequentemente, Quaraci daria um grande salto de desenvolvimento. Aí você que está ouvindo em casa, você ouvinte, você morador de nossa cidade, Quaraci, você que está ouvindo fora de Quaraci através da rede portal no YouTube, na internet, você pode estar se perguntando, mas como isso? É simples. Com essas estradas pavimentadas, com certeza, nós teríamos alguma linha de ônibus, por exemplo, Itapetinga-Salvador, passando por Quaraci. E poderia ser diário esse ônibus. E se esse ônibus saísse de Itapetinga 10 horas da manhã, meio-dia o pessoal ia almoçar aonde? Na rodoviária em Quaraci. Restaurante na rodoviária. Emprego para cozinheira, para garçom, empresário que fortaleceria essa questão de alimentação na rodoviária. Ponto. Se a gente tivesse uma ligação Jequié-Itabuna via Quaraci, é mais perto. Esse ônibus passaria por Quaraci. Nós temos em Quaraci duas escolas de alto padrão. A Escola Sagrada Família e o Colégio Monteiro Lobato. Fora as escolas infantis. Nós vamos ter também aí. Se os alunos, os estudantes dessas respectivas escolas, eles quisessem estudar em Quaraci, pense no deslocamento de alunos a partir de Floresta Azul e alunos a partir de Gongogi, a partir de Bicaraí, a partir dessas cidades que nos rodeiam, esses alunos iriam lanchar em Quaraci, fortaleceria as lanchonetes. Nós temos agora mais uma clínica aqui, nós temos a Climec, nós temos a Clínica 12 de Dezembro e agora tem a G Saúde. São três clínicas com ótimos médicos, com ótima infraestrutura. Nós temos dentistas aqui em Quaraci. Nós temos restaurantes em Quaraci. Imagine o fluxo de pessoas se deslocando para Quaraci para se consultar nessas clínicas. Aumentaria a demanda, aumentaria o faturamento dessas empresas. Nós temos três agências bancárias, Caixa, Banco do Brasil e Bradesco. As pessoas poderiam estar se deslocando para fazer negócios aqui também. Nós temos restaurante onde as pessoas poderiam almoçar.
Nós temos um final de semana onde nós temos alguns locais que promovem certos eventos. Nós temos Chumbinho, nós temos a Pizzaria Pastel Book, temos Laurindão, nós temos a ABB, nós temos o espaço ali do amigo Reginho, nós temos o clube, nós temos uma ótima infraestrutura em Quaraci para receber pessoas dessas cidades. E aí eu lhes digo, há 20 anos, desde quando eu estudava no Colégio de Quaraci, depois presidente do Grêmio do Colégio Educandário Pestalozzi, que eu venho batendo nessa tecla. Quaraci só se desenvolve e só se vira com as próprias pernas na hora que essas rodovias estiverem pavimentadas e Quaraci se tornar um eixo rodoviário. Eu dou como exemplo em Piauí, grande desenvolvimento. Eu vou mais longe. O povo fala, o prefeito tem que trazer uma indústria para Quaraci. Quem é um empresário, em sã consciência, que vai construir uma indústria, vai abrir, vou dar um exemplo, uma indústria de calçados. Quem é que vai construir uma indústria de calçados em Quaraci só para empregar o povo de Quaraci, porque o povo de Quaraci precisa de emprego, se a carreta vai sofrer para chegar no trevo, nos buracos? Olhe lá se a produção não capotar para ir para o lado da BR-101. Para ir para 415, descer para o Rio de Janeiro, Minas Gerais, não tem como ir. Para ir para Brasília, Goiás, subir aí na direção da Lapa, porque a estrada é de chão. Para ir para o lado de Jequié, Chapada, a estrada é de chão. Quem é o maluco que vai botar uma indústria em Quaraci? Ninguém. Não vai. Não vai porque não tem infraestrutura. Aí imagine, o cara vem e monta uma indústria em Quaraci com a energia elétrica ridícula que a gente tem, para danificar o maquinário. Aí vem para Quaraci, precisa de água. Não tem mais água no rio, Akira. Não tem mais água no rio. O que é que faltou nesses 20 anos em Quaraci? Faltou pôr em prática o plano diretor urbano, o PDDU, montado na gestão do prefeito Elivaldo em 2003, que acho que não sabe nem onde é que está a cópia. Faltou pôr em prática isso aí, porque lá no plano prevê essas coisas, lá no plano prevê que poderia faltar água 10 anos depois, e agora a gente está sofrendo aí, praticamente 15 anos depois a gente está sofrendo com a falta de água. Então é preciso às vezes que a gente reobserve essa questão de planejamento. Não estou criticando aqui governante nenhum, político nenhum, mas eu acho que a gente precisa focar mais num planejamento a longo prazo, encarar as dificuldades, enfrentar as dificuldades, os erros que já foram cometidos por quem quer que seja. Não tem como voltar atrás. Não tem como voltar atrás. Eu usaria até um termo pejorativo. A gente se alimenta, come, o nosso intestino faz a nossa digestão e a gente precisa ir ao banheiro para eliminar aquilo que o corpo não pôde aproveitar. A gente pega isso de volta pra gente? Não. Isso vai pro esgoto. Já foi. Já tá feito, acabou, chega, basta. Vamos pensar daqui pra frente agora. Qual é o nosso problema hoje? Nosso problema hoje é o quê? Infraestrutura, precisamos de estrada. Vamos juntar Almadina, Itapitanga, Quaraci, Itajuípe, vamos até o governo do estado e vamos pedir estrada para escoar a nossa produção, para ter a ligação, para ter linha de ônibus, para ter movimento, vai abrir novos postos de combustível, vai ter carreteiro dormindo em Quaraci, restaurante, essa coisa toda. Vamos focar nisso? Vamos. Quaraci, Almadina, Itapitanga e Itajuípe juntos elegem um deputado estadual. Mas a gente muitas vezes dá um voto a alguém que vem de outras cidades. Está na hora de repensar essa situação. Nós temos nomes aqui que podem se candidatar, nós temos que repensar a situação. Então eu acredito que essa questão da falta de água hoje, ela reflete na falta completa de planejamento e de execução. E aí alguém vai dizer, mas a água é problema do governo do estado, tá? A gente que não se preocupe não, a água é problema de todos. A saúde é problema de todos, a segurança é problema de todos. Cada um de nós tem que estar no nosso dia a dia engajados e preparados para isso. Circulou no Facebook na semana passada, e eu já estou concluindo o editorial, uma sugestão aí de três nomes do empresariado local, onde incluíram o meu nome,
que nós poderíamos nos candidatar também a prefeito. Eu até agradeço os votos das pessoas que sugeriram o meu nome para que eu me candidatasse a prefeito. Agradeço profundamente. Mas, lhes digo, eu acho que fora da prefeitura, não sendo político, eu tenho condição de ajudar muito mais a nossa cidade de Quaraci do que estando dentro. É uma visão que eu tenho. Diante de tudo que a gente já conseguiu trabalhar por Quaraci. Nós ficamos ali à frente do Clube Social vários anos e a gente sabe do fruto do trabalho, de ter resolvido questão trabalhista, de ter deixado dinheiro em caixa. Nós fizemos uma parceria com o governo municipal para revitalizar o ambiente do ginásio de esporte, está ali, que antes parecia uma barcaça de cacau, porque não tinha identificação. Hoje o ginásio tem uma pintura externa, tem uma rede de qualidade dentro, tem algumas coisas ainda por fazer? Tem. A vida é uma constante evolução. Então eu acredito que, estando de fora, a gente consegue dar muito mais contribuição. E que os próximos candidatos a prefeito, já que a gente está no ano de eleição, repensem profundamente essa questão de planejamento para o futuro da nossa cidade de Quaraci. Boa tarde. Lembrando a você que está em casa, que está ouvindo aí pela Terra do Sol FM, que Carlos Maia hoje não pôde fazer o programa, está se recuperando aí de um procedimento cirúrgico e não pode usar a voz aí. Nós estamos aqui na substituição. A gente está aqui no estúdio com Rafael Carneiro, que vai falar já aí da quinta obrigatória, que vai ser na Semana Santa. Ele que traz um pouco de música para esse momento. Já estamos recebendo também o Akira aqui, que vem representando aí o sindicato. Vai falar sobre a questão dos guardas municipais. Lembrando que nós temos aqui previsto para o dia 22 de março, que será na próxima, na terça-feira da semana que vem ainda, mas a gente está reforçando que a OAB vai estar realizando a comemoração dos seus 30 anos aí de fundação. Na semana passada a gente leu aqui profundamente essa questão, mas a gente teve a dúvida do local. Fomos informados pela OAB que será no Clube Social de Quaraci. Na terça-feira a gente vai estar recebendo a presidente do Tribunal de Justiça da Bahia. Pedi pro pessoal para pegar mais uns convites que estão em cima ali da mesa ali na nossa sala, de eventos que vão estar acontecendo. Lembrando que está chegando a Semana Santa. A Semana Santa reúne muitos filhos de Quaraci que moram fora. Nós estamos vivendo, dentro do mês de março, um mês de comemoração religiosa também. Esse final de semana comemora-se aí o aniversário da Igreja Presbiteriana em Quaraci. Está acontecendo esse final de semana. Já o pessoal está aí também, né? Pode até entrar logo aqui no estúdio, a gente tem um convite aqui, mas olha só, a Igreja Presbiteriana, através do pastor, tem a honra de convidar todo mundo aí para os cultos de ação de graça pelos 21 anos da Igreja Presbiteriana. A programação é a seguinte: dia 12, portanto, amanhã, no sábado, às 19h30, e no dia 13, às 9 da manhã e também às 19h30. O orador vai ser o reverendo Paulo Pereira, da Igreja Presbiteriana de Belmonte, ali no templo da Igreja Presbiteriana, na Praça Jário Góes, Praça de Eventos, número 37, ali na parte ali próximo aos Lava Jatos que tem ali no fundo. Também recebendo aqui o convite da Igreja Batista aí para a comemoração dos seus 80 anos. A programação começou no dia 6, no domingo passado. Nós teremos neste domingo, dia 13, o Ministério Chamar, Quarteto Elohim e a cantora Júlia Evelyn. Esses serão os cultos das 10 da manhã e das 19h30 aí nesse domingo. No dia 20 dos 3, culto com a banda Shot Down, Coral Emanuel e Coral Infantil e Saluz, também nos cultos da manhã e da noite aí no domingo, dia 20. No dia 19, que é no sábado da semana que vem, terá aí uma feira chique com o Ministério Chamar, Matheus e Udi, Novo Tributo e Adorarte.
será a partir das 19h30. No dia 25 de março, é a apresentação aí da Paixão de Cristo, às 19h30, na Praça de Eventos. E no dia 27, culto com o Ministério da PIB, Adorarte, Coral Jovem, Batismos e Ceia. Isso vai ser no domingo, dia 27. E no dia 29, que é uma terça-feira, é o dia do aniversário da igreja. A partir das 19h30, teremos o cantor Davi Sasser. Vai estar aí participando, o cantor nacional aí vai estar participando lá na primeira igreja batista. Bom, nós temos já os nossos convidados aqui no nosso estúdio. Vamos conversar primeiro com o Renilton, da Igreja Presbiteriana, que vai falar pra gente aí como é que tá essa programação, Renilton, dos 21 anos aí da igreja. Boa tarde. Boa tarde, Rodrigo. Boa tarde a todos os ouvintes da Portal Mix. Muito bem. Primeiramente, a gente agradece o convite para estar aqui também convidando ao pessoal, os ouvintes aqui da TV, da... E também a 104 com isso, a gente. Isso, a Mix é 104. Mas nossa programação está, graças a Deus, está bem. Nós iniciaremos no sábado à noite, domingo pela manhã, e teremos o encerramento no domingo à noite, né? Nossa programação, ela segue de sábado, abertura, né, com culto normal, louvor e a mensagem com o pastor, com o reverendo Paulo. No domingo pela manhã teremos batismos e programação normal, e à noite encerramento, com participação também dos corais lá da igreja. E no sábado teremos o da SAF, né, Sociedade Auxiliadora Feminina. No domingo pela manhã teremos o coral Infanto Juvenil, e o encerramento à noite será com o coral Kairos, que é o coral de jovens. E no finalzinho do culto terá o encerramento com todos os corais cantando juntos. Renilton, hoje a gente vê que você vindo representar aqui, você é uma pessoa jovem. Como é que está a formação hoje da Igreja Presbiteriana em Quaraci? Como é que vocês dividem lá? São ministérios, são grupos, jovens, idosos? Como é que está essa formação da igreja hoje? Bem, Rodrigo, a Igreja Presbiteriana, ela é regida por sociedades, né? Que a gente chama de sociedades. É uma igreja que ela segue o seu segmento através de grupos. Ou seja, nós temos grupo chamado UPH, que é os homens, né? Nós temos um grupo chamado SAF, que é só mulheres. Temos a UMP, que é só jovens, acima dos 18. Temos a UCP, que é de crianças. E temos a UPA, que é de adolescentes. É, cada um com a sua faixa etária de idade, certo? Crianças até 12 anos, adolescentes dos 12 aos 18, jovens dos 18 aos 30, e dos 30 até, né, que Deus permita, já se torna adulto, e aí vai para suas sociedades, que é o PH ou SAF, se for mulher. Correto. Durante a semana, além da festa, obviamente, para quem quiser assistir um culto, quem quiser participar, como é a programação da semana da Igreja Presbiteriana? A nossa programação da semana lá é terça, certo? Terças, 19h30, culto de oração. Quinta-feira, culto de doutrina, onde estamos sempre aprendendo acerca da palavra de Deus. Domingo pela manhã, escola bíblica dominical. E domingo à noite, culto de oração. O pastor hoje da igreja ainda é o pastor Valdérico? Sim, ainda é o pastor Valdérico, e espero que continue sempre. Continue sempre, sendo sempre. Na verdade, eu dei saúde para ele. Na verdade, lá é unânime, né? Ninguém quer que ele saia, porque na verdade tem um tempo, na verdade, né? Toda igreja tem isso, e a gente tem um tempo de permanência. Só que no nosso caso, tem também uma forma que a gente de manter ele lá, que é a forma de baixo-assinado. Ah, certo. Faz um baixo-assinado. A comunidade isso, da igreja. Como fosse uma aclamação geral. Correto. Que quer que ele permaneça lá. E aí a gente envia para o presbitério, que é o nosso órgão maior, e esse presbitério acata, sendo que o pedido foi da igreja no geral. Hoje a igreja, a gente sabe que funcionou em prédios alugados. Hoje aquele imóvel lá é um imóvel próprio, não é isso? Isso. Hoje o nosso imóvel é próprio. Nós começamos na Clarino Teixeira, né? Clarino Teixeira, que era um prédio da Assembleia de Deus.
Depois nós passamos para José Francisco de Farias, né? Alugado ali, que o prédio na época era do senhor Ledinho. E hoje, graças a Deus, nós estamos no nosso tempo próprio, né? Graças a Deus. Durou um tempinho bom, mas o senhor nos abençoou e, graças a Deus, estamos no nosso tempo próprio. Hoje vocês estão construindo alguma coisa ali na lateral, é um salão para atividades? Isso, hoje nós estamos dando continuidade, né? A gente deu uma respirada, que na verdade o salão não está 100% concluído. Ah, sim. Só que nós resolvemos trabalhar por etapas. O salão falta algumas coisinhas, mas poucas coisas. E como nós temos hoje a necessidade de salas, então nós resolvemos investir em salas para a escola dominical. Ah, sim. E futuramente, quem sabe, até um prédio educacional. Né? Ah, futuramente sim. Até um prédio educacional. Esse é o nosso alvo. Né? E de início, escola dominical. Né? Estamos ali com cinco salas. Certo? Vamos bater a laje. Próxima semana estaremos já batendo a laje. Em cima vai ser um salão social. E no fundo, naquele salão do fundo da igreja ali, nós estaremos construindo um salão mesmo social, que é um salão de festas. Né? Embaixo, no fundo ali, será um salão social, que é o salão de festas, onde nós deixaremos de usar o templo para esse tipo de atividade e usar o salão social. Correto. Hoje, financeiramente, como é que vocês tocam essas obras? Bem, nós tocamos essas obras com a fidelidade do povo de Deus, né? Com os dízimos e ofertas. E nós temos anualmente uma oferta chamada oferta de amor, e que ela vai mudando anualmente. E essa oferta tem especificamente dedicada a isso. Né? Tem só esse alvo aí. O alvo é só construção. Essas ofertas aí direcionado. Direcionado à construção. E mais a parte do dízimo, onde a gente paga as contas que tem que pagar da igreja, e o que sobra é direcionado a essa causa aí. Correto. Essa comemoração, além dos cultos, vai ter alguma atividade específica, diferenciada? Vai ter alguma venda de alimentos, alguma coisa de doce, torta, alguma coisa para arrecadar algum recurso? Como é que vai ser? Nós vamos estar vendendo ali salgados, né? Salgados com esse fim, né? Construção, com o fim de concluir essas salas laterais ali. Que são seis por enquanto, mas ela vai até o fundo lá. Elas vão até o fundo, até chegar à cozinha, que é a última coisa que nós iremos construir lá no fundo. Estaremos vendendo ali lanches, certo? Com esse fim aí. E desde já nós pedimos àquele que vá até lá, né? Que nos ajude nessa causa. Compre esse lanche, que você estará ajudando a concluir aquelas salas. Todo mundo de Quaraci está convidado. Todo independente da religião, porque às vezes a pessoa tem outra religião, mas não tem quer parabenizar a igreja pelo aniversário. Não tem esse problema, não. Essa questão não existe, né? Todo povo de Quaraci e região, onde quer que as ondas da Terra do Sol e do Portal Mix alcance, que estiver ligado aí e tiver disponibilidade, as portas estarão abertas para todo o público de Quaraci e todo o pessoal da região. Está nos visitando no sábado, no domingo pela manhã e no domingo à noite. Domingo pela manhã será uma grande festa, porque nós estaremos fazendo a Santa Ceia do Senhor. E já que você já está fazendo esse fechamento, é como se fosse seus 30 segundos finais. Pronto, pronto. Faça o convite para o sábado e o domingo. Beleza. Nós estamos convidando o pessoal para no sábado à noite, no início. Domingo pela manhã, teremos Santa Ceia e batismo. Né, batismo lá, teremos 24 pessoas sendo batizadas no domingo pela manhã, e domingo à noite, culto de encerramento. Então você é o nosso convidado especial a estar lá louvando, exaltando e junto com a gente, né, dando graças ao Senhor por mais um ano da Igreja Presbiteriana. São 21 anos, graças a Deus, de muita vitória, e que o Senhor continue nos abençoando. Rede Portal agradece sua presença aqui com a gente, Renato. Eu agradeço também ao Portal Mix pelo convite, e que Deus abençoe e continue abençoando essa rádio. Amém, portanto. Bom, Rafael está aqui do nosso lado, Rafael Carneiro, amante aí da MPB, da MPC, Música Popular Quaraciense, né? A gente cria essa tese aí. Já a gente vai conversar com a Kira aqui. E vamos ouvir uma canção aí que, quando você faz o show com som de calu, que não pode faltar, é aquela característica. É o que a Globo põe. Thank you.
palavras não bastam, não dá pra entender. Esse medo que cresce e não para. É uma história que se complicou, eu sei bem o porquê. Qual é o peso da culpa que eu carrego nos braços? Me entorta as costas, me dá um cansaço. E a maldade do tempo fez eu me afastar de você. E quando chega a noite, eu não consigo dormir. Meu coração acelera e eu sozinho aqui. Eu mudo o lado da cama, eu ligo a televisão. Olhos nos olhos no espelho e o telefone na mão. Pro tanto que eu te queria, o tempo nunca bastava. E essa proximidade não dava. Me perdi no que era real e no que eu inventei. Reescrevi as memórias, deixei o cabelo crescer e te dedico uma linda história, confesso. Nem a maldade do tempo fez eu me afastar de você. E quando chega a noite, eu não consigo dormir. Meu coração acelera e eu sozinho aqui. Eu mudo o lado da cama, eu ligo a televisão. Olhos nos olhos no espelho e o telefone na minha mão. Tá aí, a gente tá aqui no programa Revista da Cidade dessa sexta-feira com a participação musical de Rafael Carneiro aqui com a gente. E já já a gente vai conversar com a Kira aqui, mas antes disso, a gente tem aqui um comunicado, o falecimento aí do senhor Nilson Rocha, ele que tinha 78 anos, ele é sogro do vereador Nino Torquato, pai da senhora aí Fabiana. O velório está sendo no Salão Social da Primeira Igreja Batista e o sepultamento será hoje, portanto, às 17 horas, indo aí em direção ao cemitério local. E com tristeza a gente tem citado aí, portanto, os falecimentos recentes em nossa cidade. Em janeiro a gente teve, obviamente que outras pessoas podem ter falecido, mas que a gente é comunicado, que a gente recebe os avisos. A gente teve aí no mês de janeiro Joaquim Torquato, ex-prefeito, no dia 16 de janeiro. No mês de fevereiro a gente teve aí a perda do Raimundo Benevides, empresário fazendeiro aqui, proprietário rural. No dia 10 faleceu o senhor Dagno Ferreira Cavalcante. No dia 14, Aloysio Nunes Soares, que é o pai de Aloysio, né, da escolinha, foi no dia 14 de fevereiro. No dia 16, nós tivemos aí a Joane Silva, mãe da professora Lila. E agora, no mês de março, no dia 1º, nós perdemos a professora Wanda Reis, aí da saudosa escola Zildelândia. Deve ser do tempo de Akira, né? Não sei se é do tempo de Rafael, é do tempo de Rafael também. No dia 6, portanto, no final de semana passado aí, mais uma professora, né? Professora Leda Feitosa aí também nos deixou. No dia 7, logo em seguida, na segunda-feira, a dona Nilzete Rocha, a gente falando aqui da Igreja Batista. E quem não lembra de dona Nilzete indo ali com sua cadeira de roda motorizada para os cultos na, se não me engano, uma das fundadoras, dos primórdios também da Igreja Batista ali, aqui em Quaracia, Nilzete Rocha, mãe aí do professor Elcio Erlon. E agora, neste dia 11, aí o falecimento, portanto, do senhor Nilson Rocha aí, o sogro do vereador Nino Torquato. Você que quiser prestar as suas homenagens, o velório ali no Salão Social da Primeira Igreja Batista, o sepultamento a partir das 17 horas aí, portanto. Não pode ficar para muito tarde não, porque tem algumas ruas escuras, sem lâmpadas. Senão o povo, além de tropeçar nos buracos por causa dos buracos, é porque não vai enxergar os buracos, porque vai estar escuro, né? Mas a gente espera aí que o secretário de obras, que até
estava nos consultando essa semana sobre um carro daqueles que tem o braço com a concha, já que a gente já alugou recentemente um para fazer um serviço aqui, para que seja alocado aí para a prefeitura por um ou dois dias, para que agilize aí a troca de algumas lâmpadas. A gente espera que seja resolvido esse problema de iluminação o mais rápido possível, aí, portanto. Mas a gente vai conversar agora com a Kira Campos, que está aqui para falar aí sobre essa questão dos guardas municipais aqui. Já é meio cansativo e repetitivo às vezes, né? Mas o que é que vocês estão reivindicando? Ah, os mesmos problemas ainda, Kira? Boa tarde. Boa tarde, Rodrigo. Boa tarde a todos os telespectadores aí da TV Portal, os ouvintes da FM Terra do Sol. Infelizmente, Rodrigo, nós temos que continuar. Somos guerreiros e nós não desistimos. Buscamos os nossos direitos. Eu represento hoje os guardas do Estado da Bahia. Sou representante do Sindicato dos Guardas do Estado da Bahia. Inclusive, recentemente, nós estivemos em Salvador, representando o presidente do sindicato, Pedro de Oliveira, a quem mandou saudar todos os guardas, né, aqui de Quaraci. E, recentemente, nós buscamos para que seja cumprida, né, o que diz a lei. Nós não queremos nada que não seja nosso, a não ser nossos direitos. E é por isso que hoje Quaraci tem um representante no Estado da Bahia, que representa a categoria. E nós não nos furtamos de fazer este trabalho. E os nossos companheiros, hoje, tivemos no ano de 2013, tivemos uma pauta de reivindicação, onde nós entramos em greve aqui no município de Quaraci, devido à falta de condição de trabalho. Te lembra. Entendeu? Passamos 38 dias paralisados aí, o município tomando prejuízo, né, por falta de planejamento, aquilo que você vinha falando. Infelizmente, a cultura, falta cultura para o povo, né? Um povo sem cultura, então ele só tende a perecer, infelizmente. Então é um dos itens que a gente ainda, infelizmente, nós temos que persistir para poder alcançar aquilo que deveria ser colocado para nós, sem que nós pudéssemos reivindicar. Entende? Então, quando um gestor ele tem um pensamento futurista, que ele pensa para frente, não há manifestação no município dele. Não há greve no município dele, porque ele para conversar com as classes. Infelizmente, o que nós estamos nos deparando... Se antecipa, né, a situação. Se antecipa a situação. E nós percebemos, porque a gente envia documentação, a gente auxilia a administração municipal deste município, a gente está pronto, a gente foi a Brasília já duas vezes, inclusive a gente trouxe várias formas de como é que se consegue o planejamento para que nós possamos trazer recurso para a Guarda Municipal. Consegue trazer dinheiro sem precisar mexer no que já tem. É justamente, porque o dinheiro está lá, só é fazer o plano diretor, que é para poder fazer o plano específico para os guardas. Dos guardas. Existe lá na Secretaria de Segurança Pública, do Ministério de Segurança Pública de Brasília, está aberto lá. Nós, o presidente Pedro de Oliveira esteve comigo, eu e ele lá, conversamos com o secretário de Segurança Pública Nacional, e ele falou... inclusive a doutora Luciana Mick, é uma das secretárias lá, falou que eu queria que tivesse em cada canto do Brasil um Pedro de Oliveira. Então, porque ele luta, busca os através dos direitos, através da lei, para que seja cumprida nos municípios, onde que muitos gestores não querem cumprir o que diz a lei, querem atropelar, fazer como a sua casa, quer fazer da prefeitura o seu comércio. E na realidade não é dessa forma. Existem trabalhadores que merecem respeito, trabalham em prol de uma comunidade e merecem respeito. Quantos guardas nós temos hoje em Quaraci? Hoje nós percebemos que durante o longo, desde 94, desde quando entrei, muitos guardas faleceram, outros aposentaram, outros pediram licença sem vencimento, outros pediram a exoneração para poder cumprir dupla função, no caso, né, fizeram concurso em outros locais.
Correto. Então, aí houve, de lá para cá, só teve o concurso de 2007. Certo. Se eu não me engano. De 2007 para cá. E teve uma seleção aí que, infelizmente, já venceu o prazo da seleção. Seria o concurso para repor, para colocar a demanda, porque a demanda é muito grande. Para o número de guardas, são 30 e, se eu não me engano, 35 guardas, deu 33 guardas. Somente? Somente. Mas temos, nós temos muitos postos e poucos guardas para poder fazer esse trabalho. Uma vez que hoje, no Ministério da Justiça, o guarda municipal, um agente de segurança pública, ele é um agente policial. Correto. Poder de polícia, e nós hoje nós podemos perceber que os municípios que têm a guarda municipal, inclusive Itambé, atua por... A gente viu na televisão, na sexta-feira passada, quando a Polícia Federal esteve na casa do presidente Lula, a primeira viatura que chegou na rua ali para amenizar o problema que estava acontecendo de manifestantes foi uma viatura da guarda municipal. E não tem diferença nenhuma, Rodrigo. A guarda municipal, a guarda municipal com a guarda municipal aqui, infelizmente, são questões diferença são o gestor. É o gestor. Se a prefeita aqui fizesse um investimento na guarda municipal, eu garanto para você que o centro da cidade, o calçadão, a gente percebe os problemas que há no calçadão aí, bicicleta, a gente, muitos ciclistas andando empinando as bicicletas. Aquilo é um absurdo, rapaz. Será que um gestor, uma pessoa, um vereador que tanto pede para poder resolver o problema? Aí então, falta duas coisas aí. Primeiro, os guardas para intimidar essa situação no calçadão. E segundo, um espaço de lazer com rampas para os meninos brincar com a bicicleta. Porque às vezes claro, tá fazendo isso lá porque não tem onde fazer. Não tem onde fazer, justamente. Você tem que ver o problema e identificar. Peraí, por que tá fazendo isso? Por que o cara vai andar de skate no calçadão? Porque não tem uma pista de skate. Se tivesse, o local... Aí o guarda tem que... Ó, o lugar de brincar com skate é ali, né? O lugar fazer... Você quer ver uma coisa? Diga, pois não. Uma das coisas fundamentais para os guardas atuarem positivamente e trazer credibilidade tanto para o município, quanto para a gestão, quanto para os munícipes, seria um curso de formação para a classe. E a gente vem brigando para poder a gente se qualificar. Eu sou qualificado pelo Ministério da Justiça, entendeu? A Senasp. Eu busquei, não foi a Prefeitura Municipal que me deu este curso. Eu busquei curso online. Está aí para todos os guardas que queiram fazer, só basta a prefeitura fazer, é um consórcio, ele se inscrever no Ministério da Justiça. São coisas simples, Rodrigo, de fazer, são coisas, só basta querer. A questão do município de Quaraci é querer fazer. Então, agora, o curso de formação, nós entregamos uma pauta de reivindicação solicitando o curso de formação, fardamento, entre partes o fardamento foi dado. Entre partes. Mas já desgastou. Acho que tem que ser renovado de 2 em 2 anos. Rodrigo, eu pedi à prefeita pessoalmente, falei, senhora prefeita, tire uma foto de todos os guardas fardados para a gente colocar na mídia. Eu creio que você é um dos comunicadores aqui da nossa cidade. Eu creio que você não divulgou essas fardas. Não, ficamos sabendo assim por alto. Você entende essas coisas? Então é necessário que haja uma pessoa responsável. Eu não estou falando que a prefeita é responsável, mas que ela é mal assessorada para que possa fazer coisas acontecerem no município de Quaraci. E nós precisamos entender essas coisas, porque, olha, o curso de formação, falta de condição de trabalho para a classe. Inclusive, nós aconselhamos aos companheiros guardas municipais a eles não colocarem a vida deles em risco. Já teve um que faleceu numa situação aí, né? Justamente, tem guarda trabalhando com problema cardíaco, tem guardas com problemas psicológicos, tem guardas aí que nunca passou por um psicólogo, Rodrigo. E a gente sabe que em qualquer momento um guarda desse pode surtar devido ao grande risco que ele corre. Inclusive, a gente teve aquele segurança ali na caixa que... Justamente, né? Problema familiar. Então, quantos e quantos guardas têm problema familiar? A gente, recentemente, tivemos aí o roubo que houve no fórum. Sim. Tiraram os guardas,
tiraram os guardas do fórum, preste bem atenção, tiraram os guardas do fórum. Ah, o fórum estava sem guarda. Os guardas foram tirados porque foi colocado um sistema de alarme. Ah, o Estado colocou um sistema de alarme e foi tirado os guardas de lá. Roubaram o fórum. Roubaram o fórum. Tem coisas que só acontecem em Tangamandápio. Aí o que acontece? Depois que o fórum é roubado... Agora voltou o guarda. Aí a juíza solicitou, através da administração, para os guardas retornarem para o posto lá do fórum. E o sindicato entendeu que se os guardas antes estavam lá, já trabalhando irregular, correto, sem ter roubado, e principalmente tendo armas e drogas, correto, imagine agora, depois que roubaram, colocar um guarda lá, sem curso de formação, sem IPIs, sem condição nenhuma de trabalho, colocando a vida dele em risco. Então nós orientamos os companheiros, só trabalhas como a prefeitura, ela está com as dificuldades. Sim. Né? A gente entendeu que dois guardas poderiam estar lá, uma vez que a prefeitura desse uma capacitação para os mesmos. Certo. Desse uma capacitação para os mesmos. E agora, recentemente, nós, janeiro e fevereiro, quando chegou em fevereiro, o secretário falou, convocou toda a classe dos guardas para uma reunião. E nessa reunião, ele falou que tinha duas notícias boas. Aliás, uma ruim e uma boa. Qual foi a ruim? Vou logo para a ruim. Que iria haver um desconto do adicional noturno dos guardas. Ia reduzir? Ia reduzir. Em vez de acrescentar, iria reduzir. Segundo ele, falou que foi... Está fora da lei? Segundo, seria os dias trabalhados. E a gente está colocando isso para o nosso jurídico. Estamos trabalhando com o nosso jurídico, essa questão, analisar da legalidade, a situação e tudo. Mas, Rodrigo, eu falo o seguinte. Como é que, para você ter um desconto, você tem que falar com antecedência para o funcionário que haverá um desconto para ele se planejar? Sim, claro. Isso aqui estava errado, a lei é diferente, a gente pode ter um problema. Na sexta-feira houve a reunião, na segunda-feira já recebemos terça-feira já recebemos o corte. Tangamandápio. Então foi uma coisa arbitrária, foi um desconto arbitrário que fizeram conosco. A gente está, hoje demos entrada na documentação, levando a prefeita do município de Quaraci, para que ela possa, assim, verificar, porque 30 anos que o município de Quaraci, nenhum prefeito, que passou por aí, fez uma coisa de tão tamanha arbitrariedade, entendeu? Com a classe em relação ao adicional noturno, que é 25% do adicional que a gente recebe. Então, e a notícia boa, qual foi? A notícia boa é que ele estaria saindo, né? Ele estaria saindo e ia deixar praticamente todo e entregar o carro, porque automaticamente vai concorrer às eleições, né? E iria deixar... É o secretário Joilson. Secretário. Iria deixar tudo de acordo com o que ele poderia fazer. Mas a gente sabe que a gente não está aí por motivo do secretário. Porque secretário não tem poder de caneta. E o secretário passa, né? Secretário passa e nós ficamos. Então, faço aqui uma convocação. Prefeito passa. Prefeito passa. Eu faço uma convocação aqui a todos os guardas. Saia do camarote, querido. O que foi descontado do seu salário é o que sustenta a sua família. Até o seu cachorrinho vai sofrer, porque o seu gás, a sua alimentação. Então, tudo isso aí, em vez deles colocarem no seu contra-cheque, estão retirando. E é política, e a gente sabe que as coisas que estão acontecendo no município de Quaraci, inclusive pela Guarda Municipal, a gente pode, prepare-se, comunidade de Quaraci, se, dependendo desse diálogo que a gente ter com a prefeita, entrar em greve, a gente poderá paralisar, dar uma advertência de 24 horas, se caso a prefeita não resolver os problemas inerentes às reivindicações da pauta que houve da greve, que está em aberto ainda, ela não cumpriu. Verdade. Ela não cumpriu. O Ministério Público, a gente já fez o questionamento do Ministério Público e a gente teve em Itabuna, inclusive, e a gente falou que estava em aberto a greve de Quaraci
e sobre a pauta de reivindicação, e o município de Quaraci não cumpriu, em parte, a pauta. Então, a gente temos possibilidades de a gente retornar de novo às paralisações por esses itens. Rapaz, o tempo aqui corre, já são 12 horas e 50 minutos. Você tem aí 30 segundos para suas considerações finais. Aí a gente está sempre aberto aqui quando precisar. Agora eu vou fazer igual, assim como a prefeita avisou com antecedência, é só dar uma avisadinha com antecedência, que semana passada você chegou e a gente já estava com a pauta fechada, mas sempre que avisar a gente tem possibilidade de estar recebendo vocês aqui. Rodrigo, o Sindicato dos Guardas do Estado da Bahia, na pessoa do presidente Pedro de Oliveira e o representante aqui de Quaraci, queremos agradecer a você pelo espaço, a Maia, que está se recuperando, mandou um abraço, deixo aqui um abraço para ele, sinceras recomendações para que ele se recupere bem, e dizer a todos os guardas municipais que vale a pena você lutar pelo seu direito, porque prefeitos, eles têm muitas coisas a resolver, mas a questão de segurança pública, educação, saúde, são pontos fundamentais para uma administração ela fluir bem. E se nós não lutarmos agora, inclusive até no dia 8 de agosto, é o último prazo para a administração daqui de Quaraci, ela se adequar ao Estatuto das Guardas Nacional. Se não se adequar, é improbidade administrativa. Então está aí para vocês nosso grande abraço. Da cassação de mandato. Muito obrigado e Deus abençoe a todos. Tá aí, a gente agradece a participação de Akira aqui, representando os guardas municipais. Eu acho que é um negócio tão, tão interessante essa questão. Já pensou um cidadão de fora vir em Quaraci e ver os guardas com a viatura? Se bem que a viatura ia quebrar rápido, porque é tanto buraco na cidade que o carro não ia aguentar. Mas primeiro tapa-se os buracos, depois compra-se o carro para a guarda municipal. Mas eu acho interessante a gente chegar em algumas cidades e ver os guardas fardados, arrumadinhos ali. Tem até sede, muitos no centro da cidade, assim como tem o pelotão, tem a sede da Guarda Civil Municipal. E a gente torce aí, porque a gente já está no final, praticamente. Nem comandante tem hoje, Quaraci, é complicado. Então a gente está praticamente aí. No ano de eleição, é fim de governo, fim de 8 anos de governo quando vem de uma reeleição, então a gente espera que os pré-candidatos Jadson, Sérgio, Nino, Cadu, aí esses 4 que estão se desenhando como pré-candidatos, pensem em como melhorar a situação dos guardas de saúde. Rafael está aqui apontando, eu não sou candidato a nada, já falei isso no início do programa. Mas vamos lá, Rafael, como é que estão os preparativos aí para a quinta-feira obrigatória? Tá longe ainda, quer dizer, entre aspas, né? Tá perto. Faltam quantos dias? Faltam 15 dias, praticamente. 15 dias, é. Apesar que hoje é dia 10, né? Dia 11. Sobe um pouquinho o microfone do Rafael, que ele tá... Tá baixo. Aí. Mas tá caminhando muito bem, Rodrigo. Tá tudo lindo, tá tudo maravilhoso, como todos os anos. A gente... É o quê? O quarto ano, né? Quarto ano da quinta-feira obrigatória. É obrigatório o encontro, porque é interessante, quando... Eu era mais novo, eu não sou tão velho quanto o Maia, mas quando era mais novo, normalmente, Akira, no final de semana da Semana Santa, a gente via, a galera da minha geração vinha e continua vindo, se reúne ali, vinha para passar a Semana Santa, né? E aí começou, normalmente nas quintas-feiras, ficava um dia um bar faz um negócio, outro dia, outro ano não fazia, aquela coisa toda, e aí de repente surgiu essa ideia de surgir a obrigatoriedade do povo estar ali reunido junto, comungando ali desse evento, e virou aí a quinta-feira obrigatória, já são 4 anos aí. Quem é que vai se apresentar? Como é que está a programação? Rodrigo, nunca pode faltar, nunca vai faltar, que é o som de Calu. Correto, né? Você está com surgiu... saudade de Celcinho? Ave Maria, a gente se viu segunda-feira, ele voltou na quinta, talvez na quinta esteja aqui também. Na quinta-feira obrigatória? É dele também. Então, não acredito muito não, deve estar fazendo um show com a Vingadora. É, mas que seja, que seja... Tomara que ele esteja. É. Mas enfim, é o quarto ano que a gente faz. Correto. Certo, não é uma festa, é um encontro, que fique claro isso. Não é um show, é um encontro de amigos. É um encontro, a gente se reúne. Ali o fim da festa não é financeiramente. A gente não quer ganhar dinheiro, a gente quer reunir a galera. A gente quer fazer um negócio bacana, trazer a galera de Salvador, a galera de Itabuna que tá... Aí alguém vai perguntar, mas cobra ingresso, mas tem que pagar o palco, claro, tem que pagar o som, tem que comprar a bebida, tem essa coisa toda, né? Muito, muito custo. E além do som de Calu, quem mais se apresenta? Forrozeada.
Forrozeado é uma banda de uma galera que tá rodando há muito tempo aí. Sim. E em 2015 eles foram eleitos a melhor banda do São João de Guaraci. Então a gente fez de tudo pra trazer eles, que percebemos a qualidade dos meninos. Correto. Né? Foi muito bom mesmo o show. E se Pantera canta lá também, né? Pantera é o nosso amigo. É, tem um DJ também, né? Tem, DJ Dri Materazzi. Como é? Dri Materazzi. Dri Materazzi. Materazzi. De onde é esse rapaz? É de Itabuna. É de Itabuna. Já avisei pra ele que ele só volta pra casa quando o céu mudar de cor. Certo. Né? Que tá ali. E esse ano o evento é na BB. Na BB. O primeiro foi na BB. Certo. O segundo foi no Clube Social. O terceiro foi na CVK. Certo. E agora a gente volta pra BP. É interessante esse rodízio, né? Valoriza os espaços de eventos que a gente tem na cidade, né? Isso aí. E a gente quer rodar mais um bocado aí. Quem quiser participar, como é que faz, como é que tá sendo? Então, várias listas na rua aí. Você pode colocar o nome na lista. São representantes que são os nossos amigos. Os amigos, certo. Os amigos íntimos. Certo. E os amigos que querem também ter a lista. Ele pode passar a lista pra todos os amigos dele. Certo. Que isso gerará um desconto no valor do acesso. Ah, tá. A pessoa que comanda uma lista tem um desconto. Isso. Na quinta-feira, na quarta noite, na verdade, essas listas serão recolhidas. Certo. Né? Então, na quinta-feira, o valor já muda. Tá. Quem der o nome para essas listas que estão sendo divulgadas, vinculadas, provavelmente no YouTube, no Facebook. Facebook. Né? WhatsApp. Paga quanto? R$15. R$15. Isso. E na quinta-feira mesmo, no dia do evento, quanto é que vai ser o ingresso? A gente não tem um valor concreto ainda, concretizado. Ah, mas vai provavelmente vai depender seja da lista, R$20 a R$25. R$20 a R$25. Então quem quiser aí se preparar aí para ir para quinta-feira obrigatória, pode procurar aí e ver nas redes sociais, né? É bom lembrar que vai sair transporte também. Ah, vai ter transporte? Do lado da igreja, a gente vai montar um cronograma de horário. Um esquema de translado. O negócio é chique. Vai levar, vai trazer. Se quiser ficar no meio da pista também fica, não tem problema não. Ele vai deixar onde você quiser. O problema é o carro ficar, né? Porque os buracos na estrada, na avenida aí. Só esse problema, né? Ai, ai. Mas, então, Rafael, nós estamos praticamente terminando. São 12h57. Fica aí o seu convite final, que a gente vai dar umas últimas notícias aqui para você encerrar com alguma música aí pra gente. Não é convite não, Rhodes. É obrigação. Vão ter que ir, todo mundo vai ter que ir. Ah, sim. Certo? É intimação. É intimação. É obrigação. É quinta obrigatória. É quinta obrigatória. Lugar de amizade, lugar de felicidade. Que se leve muita alegria, muito amor. Certo? Que lá só tem lugar para isso. Não vá para lá levar nada diferente disso, que você, se for possível, nem entre. Nem vá. Se você tiver coisa diferente disso aí para levar. Lugar de respeito, de alegria, de felicidade, todo mundo junto, certo? Inclusive eu quero te agradecer, Rodrigo, porque são 4 anos dessa parceria, nós estamos juntos. É verdade, é verdade. E tem muito mais. Esse ano a gente recebeu o Banco do Brasil, né? Tá junto com a gente sim, também. Ah, sim, com certeza. Então, vamos cantar que lá vai ter música também. Aguenta só um pouquinho pra eu dar um giro rápido aqui nas notícias, olha só. Um motorista embriagado aí atropelou o vereador em Almadina e o vereador teve aí a perna amputada. O carro invadiu o passeio, o vereador estava sentado na porta de sua casa, o vereador Roberto Luiz Santana Rios, 59 anos, ele é do PMDB, acabou perdendo uma das pernas nesse acidente aí trágico ali na cidade. E olha que a Almadina agora está com alguns quebra-molas ali no centro da cidade, justamente para minimizar essa questão aí, né? A situação realmente é triste. Teve outra pessoa que foi o Agnaldo Dias, que é um amigo de Roberto, também foi atingido, sofreu um politraumatismo no pé direito. Eles foram socorridos aí, levados para o hospital de base. Falando ainda da vizinha cidade de Almadina, o pré-candidato a prefeito lá de Almadina, Milton Cerqueira, trocou o PRB, o Partido 10 aí, pelo PTN, que é o número 19. Ele se reuniu com o deputado federal João Carlos Bacelar e com o ex-deputado coronel Gilberto Santana, que também é do PTN, e decidiu deixar o PRB e se filiar aí ao PTN. O fato do PTN fazer parte da base do governo pesou para Milton Cerqueira aí se filiar no partido. E falando de política local, pipocou aí às 9 horas e 13 minutos da manhã dessa sexta-feira uma matéria aí dizendo no site, no blog Político do Sul da Bahia, dizendo que a prefeita Josefina vai estar reunindo nesse sábado, portanto amanhã,
vai estar reunindo o grupo político dela, que faz parte da base aliada do governo. Lembrando que na Câmara de Vereadores ela disse há cerca de 17 dias atrás para a gente que teria que ter essa reunião com o grupo para definir quem seria o candidato do grupo. A gente sabe que tem Cadu Castro, que é seu sobrinho, que é pré-candidato pelo PCdoB. Nós temos o Sérgio Fraif, que é seu vice-prefeito do PSB, que também é pré-candidato a prefeito. E tem até o Nino Torquato, que não faz parte da base, mas o partido PMDB sempre foi aliado aqui em Quaraci, nos tempos outrora aí do PT na nossa cidade de Quaraci. E nós vamos ver qual vai ser a definição, portanto, aí, quem criticava ou questionava o silêncio da prefeita. A pauta dessa reunião no sábado é a sucessão municipal e o nome do governo que será candidato. Então, tudo indica que a gente pode até ter aí, na próxima sexta-feira, no programa Revista da Cidade, a prefeita dando entrevista ou seu oficial pré-candidato. É, segundo informações do Políticos do Sul da Bahia, a prefeita teria tentado lançar o sobrinho Cadu e, segundo o blog, o mesmo não teria emplacado até o momento e, por isso, ela teria que definir aí um plano B, que poderia ser talvez a candidatura aí, a retomada da candidatura de Sérgio Fraif. Isso é a opinião do blog Político do Sul da Bahia. A gente espera que essa definição saia logo para que Quaraci possa saber quem é o candidato do governo, quem são os candidatos de oposição ao governo, quais são as propostas, quais são os planos que eles têm para a nossa cidade de Quaraci. A gente chega, portanto, ao final do programa Revista da Cidade desta sexta-feira, 11 de março. E se Deus quiser, a gente retorna na sexta-feira que vem com Carlos Maia. E vamos encerrar com Rafael cantando mais uma canção. Boa tarde, Quaraci. Diz que pensa tanto em mim, que tá querendo me ver. Diz que tá me lembrando bastante, Akira. Acredito em você. Tô sabendo de tudo, eu tô lendo os teus recados, minhas fotos que você curtiu, tô seguindo você. E aí, o que é que a gente vai fazer? Diz aí, se você quer e eu também, tô querendo você. Tantos sorrisos por aí, você querendo meu. Tantos olhares me olhando e eu querendo seu. Eu não duvido não, que não foi por acaso. Se o amor bateu na nossa porta, que sorte a nossa. Tantos sorrisos por aí, você querendo meu. Tantos olhares. Foi? Foi.